esse ventilador ia me matando. Com isso daqui. Tipo, perdendo o meu cabelo ia morrendo. Mas pode botar o dedo, ó. Pode botar o dedo. Ele não funciona. Olha. Igual meu cabelo. Tem que ter cuidado pra não pegar no cabelo. Mas pode botar o dedo. Ó o barulho. Não dá pra ligar, desligar. Ó, que apertar de novo, desliga. Que apertar aqui, dá certo. Mas aqui, ó, não faz nada. E eu perdi a tampa dele. Não, tá em cima do guarda-roupa, tá ali. Perdi não.